mais do conteúdo do oitavo ano. Agora a gente vai dar continuidade aos estudos de população da Europa. Bom, a Europa, como a gente já tinha entendido, tem um processo muito grande de envelhecimento da população. Então isso significa que a gente tem uma queda nos índices de mortalidade e de natalidade e um crescimento na expectativa de vida. É muito comum que a população europeia ela viva muitos anos, né? Então eu tenho uma diferença nessa expectativa. Então eu não tenho um nascimento tão grande, como vimos, a gente teve uma redução da taxa de fecundidade, uma redução da taxa de natalidade, e aí a gente vai observar também que esse impacto vai gerar ao processo de envelhecimento da população. Bom, essas mudanças elas são geradas por uma melhoria, né, que já tem muitos anos, principalmente depois da Segunda Guerra Mundial, mas que já vinha desde então, uma melhoria nas condições de vida e nas mudanças nas políticas sociais, no caso do europeu. Então a gente vai observar também essa alteração na dinâmica. Quando você tem uma alteração nas condições de vida e também nas condições sociais e de acesso a métodos contraceptivos, geralmente o resultado costuma ser esse processo de envelhecimento. E o processo de envelhecimento vem acompanhado com a diminuição do crescimento vegetativo. Quando a gente olha a transição demográfica, né, vê os índices de transição demográfica, a gente vê que tem fases dessa transição demográfica. A primeira fase, ela tem um crescimento baixo, porque você tem indicadores de natalidade e mortalidade alto. A segunda fase, você tem uma época de explosão demográfica, que você tem a natalidade se mantendo alta e a mortalidade diminuindo. E a terceira fase, a gente vai observar um processo de diminuição do crescimento vegetativo, né? O crescimento da população. No caso da Europa, alguns estudiosos vão apontar que a Europa passa por uma quarta fase, onde você tem uma ampliação da diminuição do crescimento vegetativo, pelos casos que a gente já tinha visto antes. Na verdade, você tem alguns indicadores que vão favorecer ao crescimento ao envelhecimento da população e a diminuição da fecundidade. Então, e da natalidade. Então, a gente vai observar que a Europa, quando comparada com outros países, com outros continentes, vai apresentar uma taxa de natalidade, uma taxa de crescimento demográfico muito pequena. E mais ainda, quando você vai comparar o crescimento disso, né, você tem até uma redução em alguns países desse crescimento vegetativo. Mas quando você vai olhar na Europa, esse indicador acaba sendo muito sério, um crescimento vegetativo muito baixo. É claro que existem alguns países que estão tendo políticas para melhorar isso, mas eu posso observar, 0,80, enquanto na América Latina tem 2,44, que é uma taxa de desenvolvimento. E aqui você vai olhar, por exemplo, nos anos 2000 e 2005, 0%, enquanto a América Latina tem 1,5. Então, uma grande diferença. Quando você vai comparar com a África, você tem 2,56% de taxa de crescimento, e na Europa 0%, 2,37% e na Europa 0,06%. Quer dizer, é uma grande diferença no crescimento demográfico, mesmo quando você vai comparar a América do Norte, né, que tem países como Estados Unidos e Canadá. Então, isso é uma questão preocupante também. Porque se você tem pouca gente crescendo, se você tem um baixo desenvolvimento de pessoas, uma baixa taxa de natalidade, um processo de envelhecimento, uma das características que você vai observar é que a população vai diminuir. E se a população vai diminuir, você tem dificuldade de desenvolver também as atividades econômicas, né? E manter essa população. Então, isso é uma coisa também preocupante. Então, quais são os desafios do envelhecimento da população? São desafios que a União Europeia vai enfrentar. O alto custo previdenciário. Isso é uma das características que todos os países que têm uma população que envelhece vai enfrentar. Isso é importante que fique claro. Quando você está recebendo uma aposentadoria, e principalmente na Europa, onde a maioria dos países oferece uma grande segurança social, né? Então aposentadoria, direitos que foram conquistados com ajustes trabalhistas, quando você tem essa situação, quando você está recebendo uma aposentadoria, você não está recebendo o dinheiro que você contribuiu. Né? Você, na verdade, está recebendo dinheiro que outros trabalhadores contribuíram para que você possa receber. Do mesmo modo que quando você está trabalhando, você está contribuindo para o pagamento da aposentadoria de pessoas que estão aposentadas naquele momento. Bom, essa matemática ela está equilibrada porque se eu tiver 8 pessoas aposentadas e 10 pessoas trabalhando, as 10 pessoas que estão trabalhando vão pagar a aposentadoria dessas 8 pessoas. Isso seria uma situação equilibrada, né? Com mais gente trabalhando,
do que a gente recebendo. Isso seria uma situação de equilíbrio dos dados, né, nas contas do sistema previdenciário dos países. Só que quando você tem um processo de envelhecimento da população, né, onde você tem uma redução da taxa de natalidade e da taxa de mortalidade, você vai ter uma situação onde a população não cresce, não surgem novos trabalhadores, ao mesmo tempo que ela está envelhecendo. Então você pode ter uma situação onde você tenha 10 aposentados, porque envelheceram, e você tenha 5 pessoas trabalhando. Nessa situação você tem um desequilíbrio, porque você tem mais gente aposentada, usufruindo do benefício, do que gente trabalhando. Isso causa um impacto nas contas do sistema previdenciário. Isso vai impactar, por exemplo, algumas mudanças, né, e a busca por alguns governos de tentar reduzir os benefícios trabalhistas, aumentar a idade de aposentadoria, e é claro, isso vai gerar uma série de impactos sociais, uma vez que as pessoas não querem perder seus direitos. Então, isso é um dos principais fatores que são desafios que são impostos pelo processo de envelhecimento da população. Uma outra questão é que se eu tenho uma população que envelheceu, se não tem gente para contribuir, uma outra questão é a falta de população para trabalhar. Então eu tenho uma ausência, né, uma dificuldade de encontrar trabalhadores. É uma história típica que ocorreu pelo mundo e causou uma série de espantos. É um processo que tem acontecido na Alemanha, que foi chamado por alguns jornalistas de exportação de vovôs. Esse nome se deu porque um fenômeno que tem acontecido na Alemanha é que as famílias que não têm como cuidar dos seus idosos que estão trabalhando, eles estão mandando os idosos para casas de repouso fora da Alemanha, porque esse serviço é extremamente caro dentro da Alemanha, porque também não tem mão de obra suficiente para cuidar, para cuidadores dessas pessoas da terceira idade. Então eles acabam mandando essas pessoas da terceira idade para se internar, para ficar em clínicas geriátricas, né, para a população idosa fora da Alemanha, né, principalmente na Ásia. Isso causa, obviamente, um espanto na questão humanitária, porque esses senhores estão afastados da família, foram retirados do convívio mais ainda. E também mostra que eu tenho um sintoma da falta de mão de obra. Né? Essa falta de mão de obra ela pode ser encarada e pode ser solucionada com algumas medidas. Uma das medidas são os incentivos ao processo de fertilidade, como, por exemplo, aumentar a licença maternidade, dar um ou dois salários extras para as mães que estão tendo filhos, né? Incentivar o processo de maternidade. A outra questão também é a adoção de políticas migratórias, a atração de imigrantes para suprir essas vagas de trabalho que não existem, não podem ser supridas com a população local. Países que têm feito isso são, por exemplo, não estão na Europa especificamente, que é o caso do Canadá e da Austrália. Na Europa, a migração causa mais impacto do que benefício. Bom, a falta de população também vai acabar gerando a existência de um processo de imigração internacional, né? A atração de uma população que existe uma falta de população. Na verdade, são vários fatores combinados que vão acabar gerando a atração de uma população de fora da Europa. Então, acaba sendo uma migração internacional e, às vezes, pode ser até entendido como uma migração entre continentes, né? Mas a migração internacional ela vai seguir alguns padrões. Não são necessários, né? Claro que existem outras causas que vão modificar o processo, né, de migração. Mas, basicamente, a gente pode entender, e é bom que a gente entenda isso, para poder entender o que está acontecendo na Europa atualmente quando a gente está falando de imigração. Então, a migração, ela acaba seguindo uma tendência. Como eu disse antes, não é uma regra. Você pode ter gente que vai migrar por outros fatores, como, por exemplo, a oferta de trabalho, como é o caso de grandes executivos, que são enviados pelas empresas, ou que se recebem ofertas de trabalho fora, ou o caso de estudantes que vão em busca de melhor qualificação, né? Ou estudantes que vão em busca, jovens que vão em busca de uma experiência, enfim, né? Que é o caso de muita gente que vai trabalhar em intercâmbio e tal. Isso acontece, mas a grande parte da migração ela segue um direcionamento. E esse direcionamento são pessoas que vão sair do local de atração e vão para o local, que na verdade é o contrário, elas vão sair de locais de repulsão e vão para locais de atração.
O que significa ser um local de atração ou de repulsão? O local de atração é um local que tem como principal característica a existência de fatores de atração. Então, o desenvolvimento econômico, que inclui a oferta de emprego, a estabilidade política, né? Então, a ausência de guerras ou de grandes violências também acabam atraindo a população. Condições climáticas favoráveis, né? Ou pelo menos no caso do Japão, que não tem condições físicas favoráveis, que tem muito terremoto, mas que tem uma capacidade de lidar com isso bem, né? Tem um desenvolvimento econômico que pode equilibrar esse fator que não é tão positivo. Então, esses fatores, principalmente econômicos e políticos, vão acabar atraindo a população. E população da onde? De locais onde eu tenho predominância de fatores de repulsão, que são justamente o contrário da estabilidade. A tendência das pessoas é sempre buscar as melhores condições de vida, é viver da melhor maneira possível. Então, um local que tem muita guerra, muita violência, ele acaba expulsando a população, né? Ele acaba motivando a saída da população. E, às vezes, a perseguição de grupos ou religiosos ou étnicos e tal, ela também vai acabar impulsionando e promovendo a saída de pessoas, principalmente refugiados, né? Que são pessoas que saem do seu local para sobreviver. A questão econômica é muito importante. Vamos dar um exemplo específico do Brasil, que não tinha uma tradição de imigração, ou seja, de saída muito grande da população, e que vai perceber esse processo quando ocorre uma grande onda de emigração, de saída de brasileiros para os Estados Unidos principalmente, mas também para o Japão, também para a Europa, por causa das crises econômicas graves que aconteceram no Brasil, principalmente na década de 80 e 90. Então, isso vai provocar esse processo, é um fator de repulsão. Então, crises econômicas, questões climáticas também, como é o caso específico do Haiti, que tem teve um terremoto e vai provocar isso. Então, isso vai acabar gerando um processo de saída. Então, essa saída, ela é direcionada de locais de atração que acabam recebendo uma população que vem de locais de repulsão. Então, eu tenho esse sentido de migração. No caso específico da Europa, a gente pode colocar um histórico para entender melhor, né? Ela vai acontecer basicamente em dois momentos, né? A Europa, ela vai receber um grande investimento, principalmente nos Estados Unidos, para a sua reconstrução. Então, o primeiro momento, um momento de reconstrução ali, de 1950 a 1970, né? Claro que de 45 a 50 você tem um processo ainda muito grave, mas a partir da década de 50, o bem-estar social, né, na Europa vai aumentar e você tem a necessidade de mão de obra. Então, a Europa, ela fica mais aberta à chegada de imigrantes porque são necessários para reconstruir e para desenvolver, e são épocas de muito bem-estar dentro da Europa. Então, são épocas de grande desenvolvimento. Nesse contexto, não tem disputa entre europeus e trabalhadores estrangeiros. Pelo contrário, eles são necessários. É exemplo de turcos, por exemplo, na Alemanha, né, de vários grupos imigrantes que vão vir principalmente da África, né, que são de ex-colônias europeias e vão, né, para os países que foram as metrópoles, que falam a língua. Eles são motivados e acabam sendo atraídos para trabalhar. O segundo momento é após a década de 70, que a gente vai perceber a existência da implementação da terceira revolução industrial, ou seja, da adoção da robótica e da utilização cada vez menor da mão de obra. Então isso, a necessidade de mão de obra, principalmente a mão de obra desqualificada, que aí entendo nesse sentido que não tem a qualificação, ela acaba sendo não tão necessária. Então, isso acaba gerando também, porque eu tenho uma diminuição na oferta de empregos provocados pela mudança no modelo de produção, isso vai fazer com que eu tenha como resposta a disputa cada vez maior desse processo, dessas áreas, dessa disputa por trabalho, e a sensação, mesmo que em algumas vezes isso não seja verídico, né, de que esses imigrantes representam uma ameaça à oferta de empregos. Então, nas próximas aulas a gente vai ver como essa sensação de ameaça e esse momento que vai se desenvolver, principalmente vai se agravar com a crise da Europa, como esse contato entre os imigrantes e os europeus pode provocar uma série de choques.
Então, esse processo migratório ele está bem fincado no solo europeu, principalmente nos países da Europa Ocidental, que são os que apresentam maior desenvolvimento econômico, e aí a gente vai observar como isso vai impactar também o desenvolvimento econômico e social nesses países e no continente. Eu espero que tenha ficado claro. Tchau!